A Polícia Militar de Meio Ambiente prendeu 3 pessoas após denúncia de extração ilegal de minério no Rio São Francisco, na zona rural de Vargem Bonita. Segundo a polícia, autores usavam equipamentos de mergulho e tinham geradores de energia, baterias, peneiras, pás e outros instrumentos. Os suspeitos foram levados para a Polícia Federal, em Divinópolis. Foram apreendidos 5 carros, 31 ferramentas, 8 celulares, dezenas de pedras de quartzo e aplicadas 7 multas, no valor total de R$ 356 mil.